Salve amigo, salve amiga, direto do estado de Goiás, microrregião Vão do Paranã, município de Mambaí. Mambaí é um município com aproximadamente algo entre 9 e 10 mil habitantes, eis a Câmara Municipal, o Poder Legislativo local, a Casa do Povo de Mambaí, é um parlamento para 9 vereadores, porque temos menos que 15 mil habitantes, não é isso? Então a Constituição Federal estabelece que até 15 mil habitantes o Parlamento Municipal terá o máximo de 9 vereadores, não é isso? Tem diversas questões. Tem gente que acha que a Câmara Municipal não faz muito sentido, que é jogar dinheiro fora, que não precisaria ter parlamento no município, mas na realidade o parlamento municipal ele é fundamental, porque sem um parlamento o município ficaria numa situação hipotética, né? Se o município não tivesse poder legislativo, ele ficaria nas mãos do executivo. E aí as decisões seriam tomadas única e exclusivamente pelo prefeito. Não faz sentido, né, pessoal? Então, assim como nós temos o Parlamento Federal, no caso Senado e Câmara dos Deputados, nós temos também o Poder Legislativo Estadual, não é isso? Que são as assembleias para discutir os problemas e as questões do Estado, e nós temos as câmaras municipais no município. Cada município tem o seu parlamento local. E não podemos esquecer que o Distrito Federal conta com um parlamento diferente, que é uma chamado de Câmara Legislativa do Distrito Federal. Mas isso, mais para frente, eu vou fazer um vídeo especificamente sobre o parlamento do DF. Então aqui estamos em Mambaí. E de Mambaí, nós vamos ver se conseguimos chegar em Damianópolis, Igreja de Deus no Brasil. Agora aqui em Mambaí é o seguinte, não tem placa de nada, rapaz. Se você quiser se localizar, tem que ter um aplicativo com GPS, né? Porque não tem uma única placa na cidade inteira. É complicado. Tá aí, ó, algo para ser discutido na Câmara de Vereadores. Não é isso? Vamos transformar a nossa cidade numa cidade mais receptiva para o turista, né? Não custa nada colocar indicação para o legislativo, indicação para a prefeitura, não é isso? Agora, também outra questão, quer dizer, todas as questões do município passam pelo legislativo, né? Se o prefeito tiver com a intenção de criar um novo bairro, esse projeto tem que ir para o legislativo. Se o prefeito quiser criar um distrito, dividir o município em distritos, isso tem que ir para o legislativo. Se o prefeito pretende criar novos cargos na estrutura da própria prefeitura, esse projeto tem que passar pelo legislativo, tem que ser debatido, deliberado no legislativo.
não é isso? Pessoal, tô falando demais. Não quero chateá-los, não. Opa, achei aqui uma placa de rua. Ó. Aqui a rua. Eu estou na Rua da Concórdia, centro. É isso aí. De Mambaí, da Rua da Concórdia, no centro da cidade. Forte abraço para quem está nos assistindo.